Trazendo pra vocês mais um videozão maluco aqui na sexta-feira, pessoal. Esse vídeo, como eu falei pra vocês, a sexta-feira vai ser assim um dia mais dinâmico para postar vídeos diferentes aqui no canal do tipo React, beleza, pessoal? E hoje vamos fazer um react de um impossível não rir. Vamos ver se eu não vou conseguir rir, né, velho? Porque eu nunca rio nessas paradas, vocês verem que... Acho que vocês viram uns vídeos passados que tem aí dois tentes não rir. Eu não ri, mano. Eu não ri porque não tem graça essas porcaria aqui, beleza? Vai estar aparecendo aqui no card aí os tentes não rir passados. E é nóis. Vamos agora entrar aqui no PC, pegar aqui ó, o meu fonezão maluco. E vamos entrar aqui lá no PC, beleza? Vou entrar aqui. Beleza, pessoal. Chegamos aqui já no meu PCzão. E agora temos aqui que eu pesquisei já, impossível não rir, pessoal. Esse daqui eu já tinha visto, mas eu não sei se foi em vídeo. Eu acho que eu vi sozinho aqui, alguém me mandou e eu vi, tá, pessoal? Então vamos colocar esse daqui, ó. Tente não rir, impossível, hashtag 11. Vamos colocar esse daqui, ó. Se eu não rir, não vai ter nada, porque aí se eu não rir, o vídeo não vai ficar engraçado, né? Porque esse bagulho aqui não tem graça não, né? Mas... Vamos lá! Agora chegamos aqui. O que é isso, mano? Licença, papai, bota meu fone. Você tá doida? Aguente coco gelada, tô fazendo nada. Pai, esse coco tava no lixo. Cala a boca, Ai, mano, velho. Nossa, velho. Nem tinha graça isso, velho. Mas o cara querendo. Nossa, mano, o cara querendo dar um dia. Pô, tenho dinheiro aqui, pá. Se ligou, não foi o que aconteceu? A menina cabuetou, sempre os gurizinhos cabuetam, tá bom? Olha. Peraí que você vai falar. Você assiste o SBT? Bacana, então agora você vai responder pra tia, hein? Por que é que você gosta de ser criança? Você vai começar assim, eu gosto de ser criança porque tatatá. Você vai explicar, tá bom? Porque eu gosto de ser criança porque vai tatatá. Meu Deus, já imaginava que ele ia falar isso, velho. Não. Ah, ainda esse daqui eu não entendi não, vamos voltar aqui. Ó, o canal do cara aqui é vídeos divertidos, pra não falar que eu tô ganhando em cima do cara aqui, vídeos divertidos. O link vai estar na descrição também do vídeo original, se você quiser ver, vai lá. E é isso. Se você não deixou like aqui nesse vídeo ainda, já deixa seu likezão maroto, bicho, que eu tinha esquecido de falar isso. Mas, só pra mendigar um pouquinho. Hoje eu vou dormir cedo, beleza. Minha ansiedade. Não. Deu pra aprender bastante coisa durante o curso? Nossa, mano, que isso, mano? Cara, aí doeu ali, mano, na moral, velho. Eu pensei que eu não ia rir, velho, mas boa, velho. Nossa, mano! Na cara! Deu pra mim aprender que as drogas é a solução. Ah, eita, é, cabrito, mano! Você ouviu o guri falando? Olha, pessoal, isso aí é mentira que ele tá falando aqui, viu? Caraca, velho! O cara tá bebão, malucão, meu filho, olha! Eu não assumo esse B.O. Eita, cabrito, o carro capotou. Meu Deus do céu, velho. Tá vendo? Não bebam, viu? É. E deu ruim. Deu ruim mesmo, deu ruim mesmo. Pô, não vai ter voz. Tô nervosa. Você, pai, é um capá. É um capá. Para. Que isso, mano? Merda, caralho! Porra! Da puta! Merda! Olha, o coroa ficou pistola, viu? É, Antônio, você... Tá
Ah, também tinha um desse daí no meu salão. Não importa o tamanho da fila. Não importa. O importante é que eu sou o primeiro. Olha lá. Olha aqui. Será que eles estão putos comigo? Nossa, filha da mãe, viu, velho? Tu já errou. Tu tá pensando o quê, velho? Ô, Thaís, então eu comprei uma, aquele negócio de pôr na porta, só que eu comprei o tamanho errado. Olha o tamanho do... O mais engraçado, mano, é você escutar a risada da outra pessoa. Véio. Que é isso, um camaleão? É um camaleão, coroa aí, aí vai tomar uma puxada do camaleão, meu filho. Olha lá o rabo dele aí. Eita, meu irmão. Aí, coroa. Eita, caraca. Eita, meu irmão. Coroa subiu no... na árvore. Toma. Toma. Eita, mudo cabrito, velho. Derrubou o cara lá dentro. Sai de casa. Coitado, mano. Coitado, mano. Desligou tudo. Pega mais nada. E agora? Agora foi que deu. Tô já popocando no chão. É que ele fala. Tô já popocando no chão. Meu Deus, velho. Ó, cena exclusiva do Baby Box. Morra aqui. Eita, meu Deus. Jesus, velho. Nossa, coitadinho do guri. Inteligente a guria. O que esse cara tá fazendo? Mata, velho. Mais informações você acompanha agora lá no G1 Tocantins. Hoje eu entro de recesso, viu, gente? Então, um ótimo ano novo para todos vocês. A gente se encontra no G1 aqui só em 2019. Lá pro dia 4 de janeiro eu tô de volta, porque eu não quero nem saber quem morreu. Tá cabrito, meu irmão. Você já está assim. Ai, caraca, velho. Mano, isso aqui não. Pera ainda, velho. Eu não sei como é que vocês conseguem achar isso aí aqui engraçado, velho. Porque isso não é engraçado. Mano, ali doeu pra caraca, velho. Mas tava bêbada, pelo menos. É uma mulher ou um pai. Bonita essa mulher também, diz que é cheirosa. Ela pode até ser sorriso bonito, diz que é muito charmosa. Essa diz que vai tomar duas doses de bem. Porque tem a blusa rosa. Um, dois, três, quatro, cinco, seis... 7, 8, 9, 10, meu Deus, 11, 12, 13, 14, eita, caramba, 15, virou 15, do 17, caraca, 18, 19, 20, 21, 22, caraca, uma zoada, mano. 27, 28, 29, puta que pariu, vamos passar. Poxa, ficou bebona ali também, pera ainda. Caraca, o cara tá sendo zoado e nem sabe, mano. Nossa, mano, que é isso, mano? Caraca, velho, que é isso, mano? Tá zoado, cara, mano. Ai, Jesus.
Nossa, mano, muito rápido, velho. Será que tirou a foto, pelo menos? Fala do meu Free Fire de novo, cara. Se você tiver coragem, fala na minha cara, mas grita alto pra eu ouvir, porque se você falar baixo, eu não vou escutar, porque não vai estar sendo verdade. Porque o Free Fire é o melhor jogo já feito pelo mundo inteiro. Ele até foi eleito o melhor... Pera ainda, velho. Não, aí eu tenho que discordar com esse cara, velho. O melhor jogo feito pelo mundo, isso aqui é mentira, velho. Melhor Battle Royale de 2018. Melhor Battle Royale de 2018... Só se for do Android, né? Oito na Play Store, ok? Ah, na então Play Store. Então pensa melhor antes de falar do meu Free Fire. Se não, eu te encho na porrada, tá bom? Tá bom? Capa dentro, meu irmão! Aqui, venha, te vá! Na porrada, aqui, ó. Vem aqui! Te encho na porrada. Vem aqui, eu também dou um bom. Se você não for, só você não vai. Se você não for, só você... Golzinho. Acelerou. Colendo golzinho, golzinho, eita, freio. Eita, meu Deus do céu, velho. Capotei, chorei. Meu Deus do céu, velho. Vacilei. Nossa. Filho da puta. Toma, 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 vai. Vai. Olha, o cara tá pistola, viu? Olha, tá pistola. Olha, o cara ficou pistola, mano. Vem a dizer. Expecto patrão. É como é? Expecto patrão. Patrão! É que cara é muito mentiroso, esse trem não funciona não, viu? Cara é desgraçado, claro. Só iludindo os outros, olha pra você ver. Carrinho velho continua do mesmo jeito. Quem é que vai passar o dia dos namorados solteiro? Isso mesmo, vocês, porque eu namoro. Deixa de ser mentirosa, ninguém te quer. Toma, toma! Vai mentir, papai, tá vendo? Sério? Isso aconteceu de verdade, foi, velho? Porque eu não... Não, pera ainda, eu vou ver de novo, mano. Ah, eu acho que Não, pô, não acredito. Eu acho que é... Tá retrocedendo o vídeo, velho. Eita, esse daqui eu já vi, mano. Credo, velho. Que mico, mano. Nossa, pera ainda, velho. Olha, se você tem um amigo, vai se fazer um tipo de coisa dessa, mano, você paga um mico, velho. Porque isso aqui realmente foi um mico do caramba, velho. Já vi esse daqui, velho. Nossa, mano, é pra isso, velho. Caraca, velho. Queimado total, mano. Ai, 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 olha, mano, o cara que tava controlando esse boi, meu, que botando pra bosta, velho. Caraca, velho. Olha, mano, o cara que controlou esse bagulho aí, meu irmão, controlou já pra... Olha, olha, olha! Eita, cabrito, meu irmão, se lascou, velho. E os caras tão indo pra caraca, velho. Não, não, que cabrito é isso, velho, que fica aparecendo aqui? Pera ainda, pera ainda. Pera ainda. Mentira, enganei você, já acabou o vídeo, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado desse Tente Não Rir. Impossível. Eu sei que eu falei que não ia rir, mas na verdade esse daqui era impossível mesmo. Eu já botei porque, né? Eu queria rir, pô. Dos outros Tente Não Rir, eu não ri, velho. Eu não ri, beleza? Mas esse daqui eu tive que rir, né? Pra deixar o vídeo engraçado também pra vocês e tal. Então já deixa o like se você não deixou aí, rapaz. Senão vai acontecer o que aconteceu com o cara ali do golzinho com você, viu? Tô dizendo, viu? Eu tô falando, viu? Então é isso, pessoal. Se você ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreva, por favor, mano. Por favor, velho. Estamos chegando a quase 20 mil inscritos. E é nóis, mano. Se você gostou desse tipo de vídeo, comenta aí também. E é nóis. Valeu, falou e... Fui!